Aqui. É grande, tá? Não, vai começar outro agora. Não sei quando ainda. Vai abrir. E quanto que é? Não sei ainda. Quanto que é? Mais ou menos. Quero entrada e só pra mim pra pegar a régua. Só pra brincar, né? Vai que leva um andar e pegar duas, não sei. Ô! Mas esse torneio, pelo que eu tô sabendo, vai ser o ano inteiro. Vai ser mais forte. Estamos aqui no alagadão de novo. E o Everson, fazer uma pescaria taraíra de novo, hein? Vamos ver se a chama as dentuças. Acompanhe o vídeo, se inscreva no canal, deixa o like e ativa o sininho, hein? Valeu, pessoal. Ah, escapou, cara. E era grande, cara. Ali, ó, tá até mexendo lá, filha da mãe. Não. Log light. Ela se enroscou no pau, cara. Refoca, ela se enrosca no pau, cara. Já bandei a linha. Uma bosta. J. Mar Montagens em geral, estrutura metálica, silos, elevadores, passarelas, secadores, estrutura em geral. J. Mar Montagens. O site está na descrição do vídeo. www.jmarmontagem.com.br. Que mapa? 3 quilos.
Já virou a isca do lado avesso, não. Long life. Daí, pesado. Recorde pessoal, meu. Três e 200. Daqui a pouco eu peso o alicate pra vocês verem. Aí deve dar 100 gramas o alicate. Que monstro. Que monstro. Já tá melhor, né? Vai pra vida, minha filha. Foi-se embora. Aí é bonito, né, pesado? Urra! Aí, tamo no lagadão aí. Altas bordoadas traíras, só gigante. Eu e o Ever. Cervejinha ruim. Linguicinha de queijo. Pão de alho. Tamo aí. Sofrimento total. Mas, vamos que vamos, né? Faz parte. Que azar não quiseram vir. Tão bem de boa lá na casa, lá, né? Nós estamos aqui. Sofrendo aí, ó. Sofrendo. Umas traíras gigantes já, né, velho? Nossa. Só alegria. Pancada. É isso aí. Agora vamos comer, daqui a pouco vamos pescar mais um pouco. Falou, piazada. As melhores marcas de carretilhas e molinetes. Uma grande variedade de plugs e flogs. Bolsas, estojos e roupas para pesca. Rabetas e motores elétricos. Aqui você compra seu caiaque com os melhores preços do Brasil. Você tem atendimento de quem realmente conhece de pesca. Estou... É grande, tá? Nossa, agora tá aqui. O duro é desanimar, ó. Que bicho! É, perdeu 2,5 kg, mano. Vamos encostar lá. Encostar, tirar umas fotos que nós falamos. Será? E mosca jugular dia caiaque indo embora, né? Caiaque indo embora. Dia 17 de novembro, alagado. Isso aí é pra vida.